PXT. O que vocês querem ver? Sangue! Taca fogo, Brandão! Ai, quero ver! Quero ver! Petição, petição! Quero ver quem vai dar barulho! Cadê a mãozinha? Quero ver! Cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha? Cadê a mãozinha? Vem geral! Vem geral! Vem geral! Vem! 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 Uou! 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 Falando de culto, você tá iludido, você é ruim no azeite, eu sou bom no óleo ungido. Bagulho é muito sério e minha alma vem embora. Olha o Gido que se ausenta, até porque teu MC ruim não melhora nem com água benta. Porra, pega essa visão, meu mano, o MC de guerra tu não melhora nem com essa sincera. Para com isso, você não é freestyleiro, te ganho com água benta até lá em Bento Ribeiro. Então, desse jeito, meu compadre, bagulho é muito sério, eu sou mestre de freestyle. Mestre de freestyle nada, mas tá tranquilo, até porque a imagem aqui não se degrina. Hoje eu exorcizo esse Satanás. Aí você vai me chamar de John Constantine. Ah, tá Constantine? Essa é a parada. Eu sou um gato preto, passo debaixo da escada. Então não vai acabar com a tua vida. Você entrou comigo na batalha suicida. Gato preto, passar debaixo da escada. Na infância eu vi o menor matar o gato da paulada. Aí tá tranquilo na peneira, tinha improvisado. É bilhete e anda de quatro. Para com isso, mano, isso é tua. Eu tenho 7 vidas e eu já pego a vaca tua. Então por isso aqui eu volto, nem me revolto. Então volta pra casa, ou até onde é de volta. Uou, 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 uou. Ei, ei, ei. Tu é Isaac, ô Isaac, esse aqui é meu vício. Me chamem de Abraão, hoje eu faço teu sacrifício. Então não adianta desse jeito, só estressa. Hoje eu sou o Silva, mano, filho da promessa. Bagulho é muito sério, só no microfone. Isaac ou Isaac, tua rima é mais clichê que teu sobrenome. Aê, entendeu? Por isso tu bota de vulgo. Mas tua rima é tão fraca que apanhou, agora eu te julgo. Você me julga? Com certeza. Bagulho é muito sério, mano, pelo incrível que pareça. Neg, pelo incrível que pareça. Não falo de juiz, mas tu conhece o homem hoje na capa preta. E o bagulho é muito sério, pega a visão. Que eu faço meu freestyle agora sem precaução. Eu já ganhei os 3 e agora não me engano. Achei que depois do Prince não sei se ia mudar de ramo. Desse jeito essa mensagem, aí bobagem, você tá sem ideia. Mas no Raul Cortez, teatro foi pra plateia. O bagulho é muito sério, só na ideia. Sabe que eu chego e sou da Alcateia. Eu falei que eu sou da Alcateia. Pra você me ganhar nem se eu virar sozinho um gole de dreia. Ah, gole de dreia, bagulho é muito sério. Eu sou 51, rima, boa ideia. Acaba com a tarraça, aquela boa que vai pra casa, então para de pirraça. O bagulho é muito sério, não se ausenta, é 51, não pera, 80. Aê, tu não vai me ganhar hoje, cê vai tentar comigo, mas tu é fraco, encontrar mim tu não pôs. Aê, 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 aê. Cê tá ligado que tu joga a toalha. Tu vai até gravar o começo do clipe após a batalha. Sabe que eu chego tranquilão. Vai começar o clipe com o celular postando textão. Sabe que eu fiz mal no meu nome, eu faço fri. Mano, quando eu faço fri. E a sua parte só pela música, porque existindo ela tá ali. Comigo e eu chego pra somar. Sabe que é desse jeito teu moleque. Mas tu já admitiu que se não fosse por mim tu não quer viver de rap. Eu nunca assumi isso. Sabe que o freestyle meu mano é no caminho. Eu falei, Isaac, fecha grupo comigo, porque no futuro não quero ser rico sozinho. Sério, tá ligado que eu passo agora só nesse legado. O bagulho é muito sério e não pro rock. No grupo eu sou tipo Predelio, tu é só o Nog. Sabe que o freestyle agora você perdeu.
porra, é pique galinha. Bagulho que é sério, se liga que eu faço freestyle agora nesse critério. Falando que o Chinasco é o Brenela da Bahia, você é o Brenela da Alcatéia e rima não tá em dia. Eu era o Brenela, agora eu sou o Dodge. Não tô entendendo e não desce nem com o bigode. Mano, faço detenção e tá mais chato e que chique Lucas Carlos no refrão. Que é desse jeito, só na disciplina. Eu vou pra onde agora, marginal ganhou aqui do mês. Vou pra lá fazer tudo aquilo que tu não fez. Eu só tentei, tu só ganhou um round da marginal porque eu não batalhei. Eu volto no freestyle, rima aqui na terra. Tu só vai por causa que tu desenrolou com GC. Nada disso, meu irmão, você calou. Você participou, perdeu pra semi e nem entrou no rank. Bagulho é sério assim no ringue. Tu quer entrar no rank, mas rank é Zaking. Beleza, mas eu cavo a sua cova. Como que você quer me acusar sem prova? Quando no freestyle pra tu ver, então impune. Por isso no freestyle meu voto não sai impune. É desse jeito que eu faço por amor, acusar sem prova. Essa rima foi legal quando o Coimbra mandou. Aí o bagulho é muito sério, tu é freguês. E agora eu faço igual Coimbra, três de uma vez. Três de uma vez, caraca, pra depois. Tu é burro ou eu, maluco? Mano, só foi dois. Eu bato no freestyle, meu mano sapatinho. Alcatéia apertando no time, confia em mim. E o bagulho é muito sério, eu vou dizer. Se liga desse jeito que eu chego nesse lazer. Tu falou retardado ou maluco? Devia ser desclassificado. E mal assim você é desqualificado. Desqualificado, desqualificado. Som da Alcatéia, cê nem foi selecionado. Faz um freestyle, foi improvisado. MC Tormenta te amassa nesse versão. Vigilão, vigilão, vigilão. Eu represento o Rio de Janeiro. Eu sei que eu faço rap aqui, eu sou verdadeiro. Tu tem a última resposta do terceiro. Mas eu tenho a última, se fala merda o round inteiro. Pô, tranquilo, mano, só que agora cê tá sem sorte. Mas você mandou um ataque agora só de suporte. Aí, na moral, aqui no improvisado, represento o Rio de Janeiro, ele tá mal representado. Ele tá mal representado, não. Faço no freestyle aqui na improvisação. Tu fala de suporte, suporte, a rima incomoda. É porque eu te ganharia até na cadeira de roda. Na moral, parceiro, a rima aqui não é rude. Já ouviu aquele ditado? Os incomodados que se mudem. Aí pegou a visão porque você tá incomodado. Agora se liga, parceiro, que eu sou taliado. Eu não tô incomodado porque a rima é precária. Eu vim de Santa Cruz e te incomodo na tua área. É diferente, meu mano, eu sou verdadeiro. Ah, não esqueci, quem tem área é goleiro. Pô, tranquilo, sou de Caxias, só que eu não me concentro. Eu sou de Caxias, mas quem tá ligado não moro no centro. Aí cê entendeu no instrumental, sou de Saracuruna. Tu é de Saracuruna, que legal, ninguém te perguntou porra nenhuma. Eu volto no freestyle, mano, na moral, tranquilão, que nem pela batalha, você é o diferentão. Na moral, parceiro, eu mando free, também falaram que eu ia batalhar com tal até de MC. Cê tá ligado, mano, a rima não é possível. E, pô, perguntou porra nenhuma, e esse MC é invisível?